Mas já está a gravar, mas não é preciso dizer o nome? Sou a Juana Carolina, faço parte da produção do Teatro Manga. Eu sou Giovanna Paiano, sou italiana e sou uma intérprete do espetáculo Emigrantes. Tiago Faria, o meu papel, eu sou diretor artístico do Teatro Manga e encenador do espetáculo Imigrantes. Eu sou a Lu, trabalho na equipa de produção do Teatro Manga. Meu nome é Georgiana Surugiu, sou de Romania, Lucrezca é editor vídeo. Meu nome é Valeria Pérez de León e meu rol na peça Imigrantes, na companhia Teatro Manga, é ser intérprete. Eu chamo-me Miguel Amado e participo no projeto Os Imigrantes na parte da cenografia. Olá, eu sou o Eduardo. Olá. Olá. Eu sou o Eduardo. Ok. Óculos no sítio. Olá. Eu sou o Eduardo. Sou compositor e sound designer do espetáculo Imigrantes do Teatro Manga. Sou português, a viver no Reino Unido. O Teatro Manga. Quando eu vi o anúncio do Teatro Manga para a produtora, eu fiquei muito curiosa. Eu nunca tinha visto nada do gênero que remetesse a mangás e teatro. O Teatro Manga, na verdade, começou ainda como uma investigação muito embrionária em Évora, numa espécie de relação entre a comédia dell'arte, a linguagem manga e, na altura, a criação de um espetáculo de um texto de Gil Vicente, A Fraga do Amor. No percurso, eu fui uma migrante no mundo das universidades, na realidade, porque passei assim uns anos a saltitar de um lado para o outro. Bom, entretanto, o meu último trabalho foi no Catar, tive 3 anos a dar aulas numa escola, a dar aulas de teatro. O que destaco no projeto dos imigrantes é o facto de ser um projeto baseado num processo de investigação com imigrantes em Portugal. A prima cosa che mi ha incuriosito è che cercavano una persona con le mie caratteristiche, che avesse una formazione mista in danza, in teatro. Un'altra cosa che mi ha colpito molto era la serietà e la concretezza del progetto. Questo per me significava voglia di lavorare. Io mi sento italiana perché anche Dante, Leopardi, Pavese e Pasolini sono italiani, ma anche e forse soprattutto perché italiana è la pizza. La particolarità che tiene il Teatro Manga sono i dettagli per conseguire algo grande che sta molto relacionato con i dibujos manga, che è de donde pienso yo, nació todo, la investigación previa para generar movimiento. Os nossos papéis nunca estão muito bem definidos e, portanto, a partilha neste meio de criação é muito mais do que uma técnica ou um ponto específico que cada um domina. O processo de trabalho é bastante gratificante. Tenho vários episódios de migração na minha vida. Eu vou-me encontrando várias vezes no papel do migrante. Toda a gente, em algum momento, ou em vários momentos da sua vida, foi, é migrante. E nesse sentido, somos todos parte de uma grande comunidade de migrantes. E é um bocado essa... essa é a minha perspectiva em relação à questão da migração. Tenho muitas saudades e isso faz-me sentir imensamente português. Cheio de saudades, sempre com saudades. Saudades de tudo.